Capitão Jedi. Os maiores heróis da galáxia, seus vilões mais brutais. Todos competindo na batalha épica. Os heróis sofrem sua primeira fatalidade. Eu acho. O bem vence violentamente o mal. E pensar que o mestre Windu achava que você estava no lugar estranho. Se você pudesse acabar com isso, já o está em desespero. Já chega. Ren está com uma fúria assassina. Uma sequência épica de eliminações e outra tem. Sua tecnologia falhará. Rápido demais pra você? Thank you.
você está? Um escolhido inúmeras vítimas. Uma demonstração da força. Rey mostra porque nada pode detê-la.